Então a gente vai experimentar alguns modelinhos de roupa. Mas antes, já deixa o seu like, vinho e produção. Solta aí, lindíssima, queridíssima vinheta. Oh! Você gostou, filha? Sim! Achei muito bonita. É um conjunto, né? Parece macacão, gente, mas é um conjunto com short e blusa, né, filha? Então, bora ver o preço. R$39,99. E... o short é o valor de R$39,99 também. Então, você gostou do look? Amei! Então, vamos para o outro look. E, gente, esse foi o look. Cortou alguém? Não, você cortou? Não, é o modelo. A parte de trás é mais... é o estilo. Tá bom, tá bom. Você gostou, filha, dessa roupa? Amei. Gente, que é muito duro. É, não é um conjunto, né, filha? Mas nós pegamos e combinou, né? Sim. Vamos então mostrar o preço? Sim. Então, gente, o short é R$19,99. Super baratinho, super bonito. E a blusa é... deixa me ver... a blusa é R$39,99. Loja de Gasp. Roupas super bonitas, né, filha? É. Então, gente, agora o povo quer que deixe o like. Então, quem não deixa o like, o povo vai ficar... triste. Triste. E que vocês fazer tudo, ele vai ficar mega feliz. Então, gente, deixa o seu like, se inscreva no canal, que a gente faz com muito carinho, né, filha? Sim. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.